16 do 7 de 2002, na maternidade Santa Isabel, nasceu uma princesa chamada Milena Oliveira Costa, filha de Wellington e Valderina, conhecida como Val, né? Essa pequena princesa pode... O pequeno príncipe, viu, gente? Vamos pra ela, gente! Muitas felicidades em todo o ano.
conhecimento. Esse sonho foi realizado, não foi só através de mim. Cada um que está aqui presente tem um pedacinho desse belo aniversário que está acontecendo, certo? Foi muito sofrimento, viu, gente? Eu ataquei tanto o Val, corte a... Val dizia, vamos terminar com isso? Gente, não quero isso mais, não. Isso é pra você, maninha. Vixe, que show. Afé, menina fica me atacando. Essa bonitinha que chorou tanto ontem, gente, pra descobrir o que tá acontecendo. Eu tive que dizer que até que meu cartão tava... Mas é verdade. Aí... Todinhos da sua família, amigo da rua, né? Carol, ai, Carol de longe, olha a menina. Carol, né? Carol, Lani, Aline, também, né? Envolvida. Que eu vou deixar ele de fora, é ruim, viu? É, menos Ítalo, viu? Oh, Ítalo, foi pra você, foi pro chofé. É, lindo que eu digo. Obrigado, Messi, né, Messi? O Messi, e aí, ó, Messi, assim, assim, podia faltar, né? Que ainda não quer você. Epa, deixa pra lá. Ah, avó Nete, né? Que, e sua avó Nete, né? Eu agradecer muito a ela, que o Dona Nete, olha, né? Dona Nete, olha, assim, assim. Eu fui até pra trabalhando, gente, olha. Feira de Itabaiana, conheci Rondo, conheci até o Marito de Gideira, né, Marito de Gideira. Gente boa danada, rapaz. Gente boa, viu? Aí eu, e tem um tal de Tubaína, não sei quem é Tubaína, quem é Tubaína? Aí vamos atacar a Tubaína, pega a Tubaína. Vamos, quem mais? Era Ninho, né, isso, Ninho, né? Olha, vamos lá, Ninho. Cheiro, o dela. Dona Gilson. Gilson vai até. O que é que Gilson tá fazendo na sua casa, Milena? Tô com aquela na boca, viu? E guardou o segredo, viu? Obrigada. Já sabia, não foi, Gilson? Guardou o segredo, parabéns, viu? E assim também. É, Larissa também, né? Não foi até pra trabalhar, não, repare. Não pôde vir, que teve a festinha do filho dela ontem. Foi muito corrido na menininha dela. E ela... Mas foi uma... Ela e o pai dele, Juninho. Viu? E é esse, né? Da festa. Tem... Quem? Não, minha irmã! Fala pro Juninho. Não, não, Galane, Natiele, Cristina, né, Natiele? E isso, pequenininho que guarda o segredo. Meu segredo, isso, você é pra fechar. Isso, né? Parabéns, viu, Enzo? Guarda o segredo, olha. Eu contei a ela, ela já sabia. Tá vendo? Hein? Eu contei a ela. Micaela dava cada. E domingo a faixa de Milena. Natiele lá, ela me falou que domingo, no caso hoje, ia ter uma festa da amiga dela. Aí tá certo, já vem. Não. Minha gente, pelo amor de Deus, esqueci do meu veinho. Meu veinho, rapaz, você vai dar um ataque. Olha, o bichinho, quase deixei ele doido. Meu marido, Natanael, né, gente? Ele lá, hein? Ah, você é careca brilhosa. Né? É. Se você ficar doida, eu vou enterrar você. Aí, lá vem essa amiga de Natiele me mandar solicitação no Instagram. Beleza, aceitei a amiga de Natiele. Fui futucar, né? O Instagram da amiga de Natiele. Descobri que o aniversário da amiga de Natiele não era em julho, era em janeiro. Aí, eu já fiquei com aquilo na minha cabeça. Pronto, alguma coisa tem. Aí,
Eu descobri, não sei quem falou, a Madinha, que eu já tinha descobrido. Aí elas fizeram uma festa na quarta. Por isso que eu não tinha desconfiado de nada, que teria nada hoje. E hoje eu quase não desci do carro, só pra avisar. Não, e teve uma filha da minha que eu preparei uma festa de 25 anos. Não postei nada por causa dela. A bicha, Madinha, cadê as fotos? Cadê as fotos? Eu, não, porque o medo dela, eu, se eu desse pra ela, ela ia postar no Face. E ela me marcou, não, tia, chega aqui, oi. Tira. Aí eu teve essa, gente.